Hola a todos, como estão? Buenos dias, segundo A e B. Buenas tardes, segundo ano C. A maestra vai começar nossa classe, hablando, charlando com vocês de que lo siento falta de vocês. La maestra está muito aburrida em quedar-se em casa. Bom, meus amores, a maestra disse que ela está com muita falta de vocês. Que eu tô entediada aqui em casa, né? Porque eu gostaria de estar aí com vocês brincando, principalmente esse mês. Que esse mês é aquele mês que a gente vai um monte de festa junina, tem um monte de evento legal pra gente ir comer amendoim, comer pinhão, comer um monte de coisa. Então, a maestra quer falar com vocês que eu vou tentar minimizar isso um pouquinho. Eu vou trazer uns slides. E os slides eles vão ter temas de festa junina, tá? Mas tudo dentro da nossa matéria, combinado? Então vamos lá. Eu vou compartilhar com vocês o que nós iremos ver na nossa unidade, tá? Só um minutinho que eu vou compartilhar ao vivo com vocês, né? Vamos lá, segundo ano. Vai abrir aqui para vocês. Deixa eu baixar. Vai abrir o PowerPoint. Isso! Bora lá. Isso. Então, a maestra vai trazer para vocês, ó, tá vendo? Tema de festa junina, Chico Bento, Cascão. Esses dois personagens eu não sei quem é. E o logo no nosso colégio, né? Então, a maestra quer falar com vocês que hoje é a nossa sétima aula, tá? Desse sistema remoto. E eu vou começar falando sobre a unidade 3, minha aula. Hoje eu trouxe a bandeira do Chile para vocês, tá? É um país que é vizinho do Brasil e também tem o espanhol como idioma nativo. Então, ele é um país hispanohablante. Então, unidade 3, a gente vai conhecer o livro, né? E livro. Deixa eu pegar o livro de vocês, né? Senão não funciona. E livro, para acompanhar tudo certinho. El quaderno. Tudo isso vocês aprenderam no ano passado, tá? La goma. El lápis. La escuela. El sacapuntas. E agora vamos a conhecer nosso livro de texto. Livro de texto é o nosso livro didático, tá? Esse aqui. Então ele é chamado de livro texto. Peguem seus livro textos ou seus livros de texto e vamos agora começar com novas palavras, certo? Aqui é uma sala de aula, né? Que aqui vocês vão aprender algumas palavras que vocês não conheciam. Então vamos lá. La professora. Não, peraí. Não é maestra? É maestra, tá? Maestra quer dizer uma forma carinhosa da gente falar. Como na época de faculdade eu não chamava meus professores de professores, eu chamava eles de mestre, né? Mestre ou mestra, né? Mas por forma de carinho, por eles saberem mais do que eu sei. Então, no espanhol, a gente tem essa possibilidade de chamar de maestro, né? E chamar também de profe, professora, professor. Mas em espanhol não tem dois S, como em português, tá? É com um S só. E aqui a foto da estuche. Mera coincidência com o meu estojo, é especialmente sem ter noção nenhuma, eu não tinha percebido isso. Então, estojo a gente fala estuche ou estuche. Lixeira de pôr papel, essas coisas, nossa lixeira da sala de aula se chama papeleira, tá? La papeleira. Aqui nós temos duas coisas, a carteira e a cadeira. Carteira se fala pupitre e cadeira se fala silla. Pupitre, silla. Lousa, la pizarra,
La pizarra. Sala de aula se fala el aula. A sala se fala l'aula, tá? El aula, tá? A classe, eu vou para aula de espanhol, eu vou ter aula de português. Isso se chama classe, tá? É ao contrário. O que a gente chama de aula, que é a sala de aula, né? E a gente chama de classe. E o que a gente chama de matérias que a gente fala que é aula é classe. Então é invertido. Então em espanhol, sala de aula se fala aula, né? E a matéria, né? Se chama classe, tá? Unidade 3 ainda. Nós temos los alumnos. Los alumnos. El reloj. El reloj. E também a gente vai fazer o exercício 2, escuchar e marcar, né? E 3, marcar os elementos que escuches, né? E nos vemos aí na próxima classe. Pero vou compartilhar com vocês aí na pantalla também meu livro texto digital, o meu livro didático digital. Então eu vou ampliar aqui para essa imagem e fazer umas perguntas para vocês. Que passa aí nessa cena? O que acontece nessa cena? El profesor, el maestro está com uma caixa misteriosa. Está com uma caixa misteriosa. O que que vocês acham que tem dentro dela? Mas antes da gente saber, eu vou repassar com vocês. Janela se fala ventana. Porta, puerta. Sala de aula, aula. Relógio, reloj. Lousa, la pizarra. Maestra, a mesa e a cadeira do professor também se chama pupitre e silla, como a nossa? Não. A mesa do professor é mesa, normal, mesa. E a cadeira se fala silla. De vocês, não. É pupitre e silla, tá? Nós temos a papeleira, a mochila, estuche, las alumnas, el cuaderno, el sacapuntas, el pupitre, né? La goma. Então, vamos lá. Lê o que que eles estão falando. Deixa eu fechar aqui, senão ele não vai. Então vamos começar. Vamos escutar o que habla. Unidad 3. A la escuela. Página 22. Actividad 1. Adivinen qué es esto que tengo aquí. Es un lápiz. Es una goma. Es un cuaderno. No, es un libro de cuentos. Los útiles escolares. El aula. La pizarra. El libro. El lápiz. El profesor. El estuche. La goma. La mochila. El pupitre. El cuaderno. Las alumnas. El sacapuntas. Bueno, vamos a ampliar nuestro vocabulario, tá? Então, armário, a gente fala armário. Cadeira, como a maestra já falou, se fala silla. Caixa, como a maestra já falou, fala caja. Né? Cartaz se chama cartel. Cola, pegamento. Colega de sala, amiguinho de sala, se chama companheiro ou companheira. Folha se chama hoja. Giz se chama tiza. Janela, ventana. Lixeira pode falar papeleira, cubo de lavassoura. Então, o mais comum dentro da sala de aula a gente fala papeleira, tá? Porta se fala puerta, relógio se fala reloj, tinta se fala tinta, uniforme escolar, uniforme escolar.
Bueno, la maestra lleva, a maestra también tiene un uniforme escolar. Sí, la maestra tiene un avental de uniforme escolar, así como ustedes también tienen la blusa, el calzón, ¿eh? Así como existen los de ustedes, ¿cierto? Vamos a escuchar exercício número 2. Escute e marca com na X. Eu vou passar o áudio novamente, que a gente abriu agora, e vocês vão marcar o que há em la caja del professor. Que será que há? Unidad 3. A la escuela. Página 22. Actividad 1. Adivinen qué es esto que tengo aquí. Es un libro de cuentos. El profesor fez uma broma com eles, ele fez uma pegadinha, né, uma mentirinha com eles, tá? Então, que hay en la caja del profesor? Un libro de cuentos. Então, hasta un X. Marca una X, tá? Voy a comprobar que está bien, está cierto. Marca os elementos que escutes. Antes de nós escutarmos esses elementos, eu vou falar e vocês vão repetir, tá bom? El libro. Desculpa. El cuaderno. El sacapuntas. El estuche. El pupitre. La silla. La mochila. El lápiz. El libro. La goma, la pizarra, la maestra o la profesora, el lápiz y la mochila, tá? Então, exercício 3, eu vou passar o áudio duas vezes. Vocês vão escutar e marcar um X ou fazer um círculo ao redor de todos os elementos que escutes. Então, vocês vão escutar e marcar. Tá, então a primeira parte é ouvir. Então vamos ouvir. Página 23, actividad 3. A. Este es el cuaderno del alumno. B. Este es el pupitre de la escuela. C. Esta es la pizarra del aula. D. Esta es la mochila de la alumna. Agora vou passar novamente para vocês e podem ir marcando. Página 23, actividad 3. A. Este es el cuaderno del alumno. B. Este es el pupitre de la escuela. C. Esta es la pizarra del aula. D. Esta es la mochila de la alumna. Então vamos lá. Este es el cuaderno del alumno. ¿Cuál que es? Esto. B. Este es el pupitre de la escuela. Este. C. Esta es la pizarra del aula. Y D. Esta es la mochila de la alumna. Es una mochila. Certinho. ¿Cierto? Bom, meus pequenos, agora vocês vão lá na página 144, né, dos adesivos de vocês. É, vão retirar o adesivo. Desculpa, não é 144, é 136. Vão lá na página 136. Vocês vão tirar. Vocês vão tirar sete adesivos relacionados isso, 136. Tirar os adesivos relacionados aos utilities escolares e eu vou pôr na página para vocês irem colando. Combinado? Sim.
72, que não dá. Vai abrir. Aí tem lá, el libro, vocês vão colar a figura do libro, el cuaderno, las gomas, mas não é la goma? Sim, mas aqui tem mais de uma, então são las gomas. La motilla, los lápices. Maestra, e como é que se fala lápis de cor? Já vou falar. El sacapuntas, ou los sacapuntas, el estuche, el pupitre, la pizarra, la profesora, los alumnos, el aula, la escuela, el pegamento, los lápices de color, los lápices de color, la tijera. O que que é uma tijera? Uma tesoura, tá? Então vocês podem dar um pause aí, finalizar. A maestra vai voltar lá na página 22 que nós estamos e finalizar o que nós temos para finalizar. Bueno, para a próxima classe, nós vamos fazer as outras atividades e muito mais, tá? Espero vê-los. Qualquer dúvida, entre em contato com a maestra. Beijos a todos. Hasta la próxima classe.